Target in sight. Take him in 5. Hold your fire. Women and children. I repeat, do not fire. São Pedro, Califórnia. Dias atuais. Bom dia. Oi, meu amor. Dormiu bem? Dormi. Pronta para o café da manhã? Uhum. Ah, é? Aqui está. Perdeu alguma coisa? Não. Não esqueceu de alguma coisa? Como assim? Geleia de morango? Papai, não lembra que dia é hoje? Vamos ver. Hoje não é Natal. Páscoa. Não. Não precisa dizer nada não, tá? Deve ser, então, aniversário da Emily. Feliz aniversário, Emily. Quer dar uma olhada no que tem aqui dentro? Uhum. Surpresa. Papai, é lindo. Vai ter que esperar até a noite. Tem outra surpresinha pra você. Oh, papai, obrigada. É lindo. Era da mamãe? Ela usou. A mãe dela deu pra ela quando ela era mocinha. Como você é agora? Onde foram no primeiro encontro? Dançar. Ela pisou no meu pé a noite toda. Ela era a garota mais bonita de lá. Mas uma dançarina horrível. Sinto saudades. Eu também sinto. O que ela faz o dia todo no céu? Está olhando por nós. Uma palavra para uma coisa que assombra. Fantasma? Não. 4 letras. Posso ajudar em alguma coisa? Cadê o Griffin? Não tem ninguém aqui com esse nome. Eu sei que você está aqui, Griffin. O Griffin que conheceu está morto. Este lugar é seu? É meu. Eu fiz alguns negócios com o Griffin aqui. Ô, velho, vai dar uma volta. É melhor ir dar uma volta, Sam. Por favor. A resposta é não. Minusoto está precisando de você. A sua perícia é necessária. Sim. Não há como recusar. Você ainda está devendo para ele. 4. Você não tem escolha, Griffin. 3. Olha, eu sou apenas um mensageiro, cara. 2. Griffin. 1. O que está acontecendo aqui? Eu tenho que ir. Claro. Passado. O quê? Essa é a palavra que assombra.
você viu a Emily, uma garotinha? Você viu? Emily! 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 Em menos de 24 horas, o tubo de oxigênio de sua filha irá acabar. Você não sabe como isso pode ser doloroso. Somos pessoas muito pacientes. Tivemos que esperar para conseguir encontrar sua filha. Fizemos isso e agora o pai dela vai ter que pagar. A informação que você precisa foi junto com esta filha. Scott Denton, 45 anos. Diretor de Tecnologia de Memória Virtual. Seja limpo e eficiente. Faça parecer causa natural. A localização dele nas próximas 24 horas está dentro do envelope. Boa sorte. Aqui é o Griffin. Eu recebi o seu recado. Eu vou fazer isso agora. Mandaremos um carro. Esteja na esquina da marca com a 12ª às 5 horas. Nada de carro ou motorista. Eu trabalho sozinho. Você não manda, Griffin. Esteja lá. Eu sei tudo sobre você. Você dirige. Nada mais. Não aceito ordens suas. Estou aqui para vigiar você, caso você pise na bola. Fique fora do meu caminho. Então não pise. Divisão de Pesquisa de Inteligência Artificial, São Pedro. Tudo bem, vamos. Você vai ficar aqui? Ou prefere morrer agora? O que vai ser? Tá, tudo bem. Conforme conversamos na última reunião, vamos continuar o programa. Envie um fax para Hong Kong logo de manhã. Eles vão precisar dos dados. O mais importante é dizer que a empresa tem muitos gastos. Mas isso vai trazer benefícios para eles e criar muitos empregos em Hong Kong e Jakarta. Diga ao Sr. Shen que me encontrarei com ele a semana que vem.
Providencie essas etiquetas para esses arquivos. Oi, querido. Está se sentindo melhor? Está sendo bonzinho para vovó? Ai, eu vou para casa assim que puder. Não, não, nada de lanches durante a semana. Vou fazer macarrão. Tá, meu amor? Tchau, tudo bem. Nós não matamos mulheres e crianças. Eu aposto que ela não era o seu alvo original. Era eu, não ela? Você quer me matar? Você se ferrou. Cadê a minha filha? Se eu soubesse, eu não contaria. A resposta é errada. Scott, eu já vou fechar tudo. Tenho que ir para casa ver meu filho. Eu... Mas o que é isso? Scott! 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 Ai, meu Deus! Não houve assassinato aqui, Billy, meu amigo. Parece morte por causa natural. Eu não acredito. A não ser que tenha morrido de medo. Não tem ferimentos, marcas, não tem nada. Mas eu gostaria de esperar até fazermos a autópsia. O que está esperando? Manda fazer logo. Detetive. E então? Estranho. Demos uma olhada na fita de circuito interno. Além de não haver nada nela, havia menos que isso. 20 minutos de neve entre 6 e 6 e meio. Neve? É em São Pedro? Vai me dizer que é causa natural também? O Sr. Denton tinha uma câmera particular de circuito interno instalada aqui nesta sala. Uma organização japonesa tem comprado secretamente nossa empresa parte por parte. Suspeitamos de um controle hostil. Nossa tecnologia é o primeiro programa de inteligência artificial que irá monitorar e controlar a economia mundial.
Metade da população nem aprendeu a usar e controlar seu dinheiro. Tem outra câmera em minha sala. Essas imagens também devem estar na fita. Como faz isso? Detetive, mexemos com inteligência artificial. Um vídeo com duas câmeras não é difícil. Pode programar meu vídeo? Eu sugiro que se preocupe em descobrir quem fez isso antes que mais alguém morra. Ninguém mais vai morrer. Seu relatório, por favor. Como o senhor mandou, recrutamos Griffin. Scott Dento está morto. Ótimo. E Griffin? Ele fugiu. Como? Ele matou o Oscar. E a menina? Estamos com ela, senhor, mas tem outro problema. Nossas fontes informaram que havia câmeras do circuito interno na sala do Denton. As mortes foram gravadas. A fita de vídeo está no distrito policial. Takura, precisamos pegar essa fita de vídeo imediatamente. Não pode haver ligação conosco. Ai. Sakoto. Oh. Griffin precisa ser detido antes de ser pego pela polícia e nos incriminar. Mate e não erre. Oh. Griffin sabe de nosso envolvimento com a VMT. E isso pode nos destruir. O controle de tecnologia da memória virtual é essencial à nossa organização. Estou muito descontente com seu relato. Chega de erros. Mate Griffin imediatamente. Sam. Eles pegaram Emily. Estão atrás de mim. É hora de enfrentar o passado. De uma vez. Por todas. Meu Deus, o que posso fazer? Como posso ajudar? Fique fora disso, Sam. Só se cuida. Pega leve com ele, Bart. Oi, aí, tudo bem? Qual é o endereço? Calma, senhora. Certo. Calma, senhora. Tem uma coisa que vai achar interessante. Tudo bem. Já viu isso? Já. Ah, esse cara é muito bom.
O legista encontrou apenas uma hemorragia cerebral. Era para parecer causa natural. Mas veja isso. Acho que o pegamos. Bandidos uns contra os outros. Felizmente para nós, fica. Conseguiu alguma coisa nessas imagens? Eu nunca vi o assassino. Mas o asiático é Oscar Yoshiro, provavelmente Yakuza. Veio para os Estados Unidos há 3 anos. Foi pego uma vez em uma batida. Saiu fora antes de terminar o indiciamento. Ele está ligado a alguma coisa ou a alguém. Circule isso pelo departamento. Mande a divisão de provas fazer cópias. Parados! Pedro, teve sorte de estar de colete, costelas quebradas. Eu sou o senhor Surtur. O que aconteceu com a mãe? Eles levaram. Tem um cigarro? Viu quem foi? Vi japoneses. Tem certeza? Não, era o Papa. Maldita fita! Gente do Oscar, eu te disse, eles não deixam provas ou testemunhas. Por que estava de colete? Meu parceiro morreu há 6 meses. Acho que ainda me preocupo com minha imortalidade. Anda, me dá um cigarro. Não pode fumar aqui, detetive. Nossa. Vamos, tosse. Ah, que maravilha. Nenhuma costela quebrada. Eu te vejo no distrito em 1 hora. A não ser que ache que precisa de um dia de folga. A propósito, teve sorte. O policial de moto não resistiu, é? Eu sou o senhor Sortudo. Conseguiu pegar a fita? Ai. Ótimo. Sakoto completou a tarefa. Está cuidando disso agora.
Acha que pode me matar? Ninguém me mata. Griffin, os homens que mandei lá falharam. Quando dou uma ordem, eu espero que ela seja cumprida. Vai. Você é indisciplinado. Você me desobedeceu e desonrou a si mesmo. Por favor, Sr. Minuchoto, eu não vou falhar novamente. Quando um homem começa a falhar, ele deixa de ser um homem. Griffin é extremamente perigoso. Deve ser detido antes de nos destruir. O tempo está correndo. Traga o especialista imediatamente. Já! Richard. Ah, que cheiro de advogado. Entre, Bill. Esta é a Tenente Katie Wilson, inteligência naval. Tenente Wilson, detetive Bill Amor. Você está bem? Ah, vou indo, capitão. Eu consegui dormir 2 horas. Eu interrompi alguma coisa? O Tenente Wilson vai ficar com você por alguns dias. Ela vai explicar. Estamos investigando as atividades Yakuza na costa oeste já faz alguns anos. Scott Denton foi um dos alvos deles. Tivemos 4 homens mortos em uma casa no sudoeste. Ah, capitão, estou até o pescoço com esse Denton. Japoneses. Investigue. Vamos. Vou me trocar no hotel no caminho. Falem para o Adachi que o Griffin está aqui. Já fechamos. Eu quero ele agora. Acho que você não ouviu. Disse que já fechamos. Eu disse que eu quero ver o Adachi. Morto!
Eu já ouvi isso hoje. Cadê a minha filha? Eu não sei. Você está sentindo, não é? O quê? Medo. Eu não sinto nada. Cadê a minha filha? Eu já disse, eu não sei. Ou fala a verdade. Ou vai pagar as consequências. Pode me matar. Eu nunca vou dizer. Mande este recado para Minuchoto. Se ele machucar minha filha, ele morre. Que bagunça. É, igual a minha. Está aparecendo minha casa. Por que você não me espera no carro, tenente? Não se preocupe comigo, detetive. Nem vai saber que estou aqui. Oi, investigue o número 555-4829. É, cheque as três últimas ligações. Eu aguardo. Oi, fala. Tá, tem o endereço também? Tá, fala de novo. Anotei, muito obrigado. Vamos lá. Puxa! Espero não estar interrompendo nada. O que é isso? O que é isso? Ah! Cruz naval, coração púrpura, estrela de prata e medalha de honra. Que sucesso! Muito bom. Foi do meu pai. Morto no cumprimento do dever em 71 pela Yakuza. Lamento. Não acredito. É meu bandido. Espere um pouco aí. Esse é meu bandido. Esse cara? É, o cara da fita de vídeo no crime do Denton. Tecnologia virtual. Ora, mas que surpresa. Por que disse meu bandido? Por que está aqui? Qual sua missão? Minha missão é Yakuza. Briefing está desaparecido. Ele é um ex-fuzileiro de operações confidenciais. Ele entendeu mal suas prioridades e teve que ir a fundo, mais a fundo. Está escondido há anos. Atrás dele tem inteligência naval.
A Yakuza. E você? Só que nós o queremos na cadeia. A Yakuza o quer morto. Interessante. O que é isso? Provas. Olha, tenente, você tem seu território e sua agenda, e eu tenho a minha. Mas eu tenho um endereço que pode ser vital para nossas duas investigações. Você quer ir? Vamos. Escuta, nunca conheci um federal que entendesse que todos jogamos no mesmo time. O que diz? O copo de saquê quebrado significa quebra de votos. Eu posso te assegurar que ele quebrou muitos votos. O punhal e esta arma aqui, com exceção deste selo que indica que o dono não está mais ativo. Ah, acho que isso muda tudo. Mas, e quanto ao endereço? Ah, sim. Salão de tatuagem. Adachis. Japonês. É. Então, o que está esperando? Você tem alguma tatuagem? Tatuagem. Cuidado, tenente. Não estou gostando nada disso. Fique quieto. Encosta na mesa. Anda, vai logo. Mãos na cabeça. Há quanto tempo? Ele esteve aqui. É bom perguntar também do cadáver. Esse aí não vai falar nada até conseguir um advogado. E dê cobertura. Está limpo. Vou ligar. Obrigado. Vá, não se preocupe comigo. Ah, não. De novo, não. Precisa de alguma coisa? De nada. Mais uma vez,
Griffin é o nosso alvo. Já me contaram, senhor Minuchot. Isso tem algum problema para você? Pelo contrário. Estou esperando há anos por essa chance. Ele não se tornou idiota com o tempo. Para dizer a verdade, é tão letal agora como era antes. E novamente ameaça meus negócios. Eu quero um morto. Hoje. Considere feito. Será um prazer. Compai. Portão de Jade. Minuchot-san? Adachi-san? Griffin me atacou, mas eu não disse nada para ele. Não. Só o trouxe até aqui. Ele mandou um recado para o senhor. Já deu o seu recado. Agora sabe o que precisa ser feito. Takura-san? Eu entendo. Não pode ter esta marca e viver. A vergonha seria demais. Para todos nós. Me perdoe por desonrá-lo. Griffin vai agir em breve. Cuidarei pessoalmente dele. Então, o que sabe sobre esse cara? Cresceu no Japão, onde aprendeu Aikido e Taekwondo. Se mudou pra cá depois do colegial e se alistou na Marinha e se ofereceu para o programa SEAL. Era o melhor da classe. Parece um herói. O que aconteceu? Ainda em missão, se casou com uma japonesa daqui e desistiu. E vendeu suas habilidades para o maior comprador. Ele matou o diretor sem deixar vestígio e depois se livrou do próprio parceiro. Por quê? Pela secretária. Então temos um maldito assassino secreto e com certificado de consciência. Maravilha. Está fazendo muitos pássaros de papel. Eu odeio isso. Então por que faz? Pelo seu provérbio antigo. Aquele que fizer 1000 pássaros irá ser recompensado com uma grande fortuna. E quantos já tem? 987. Acha mesmo que Griffin vai aparecer? Acho. Se eu fosse ele, acharia que isso é uma armadilha. É a diferença entre você e Griffin. Ele não pensa, ele age. Não liga se é uma armadilha. Isso não faz diferença para ele. Estou cheio desses pássaros. Pareciam dois melões. Eu não acredito. Olha, tinha que ser. Pena que você não foi, viu? Não, é possível. Mas era, era assim. Vamos lá. Espere. Com licença. Senhor, eu tenho que revistá-lo. Eu tenho que fazer isso. Tudo bem? Tudo bem? Com licença, senhor. Obrigado. Obrigado.
está armado! Sua surpresa não deu certo. A peça ainda não acabou. O senhor Minuchoto não quer isso. Eu vou cuidar dele pessoalmente. Um novo ator. Fique à vontade. Por que eu peguei você? Tá? Au! Essas coisas vão te matar. É, sei. Vem cá. Prometa que se eu me demitir, vou sair desta vida vivo. É! Todas as unidades nas proximidades da terceira colmeia, tiros disparados no clube Cortão de Jade. Aconteceram mortes. Por favor, dirija-se para lá. Conheço um clube de empresários. O dono é japonês. Cadê o Minuchoto? Ah, vai se ferrar, botalho! Estou esperando uma resposta. Eu prefiro morrer. Tá bom. Peça reforço. Não há tempo. Vamos. Não, espere. Eu vou pelo outro lado e o mando direto para você. Vai dar conta? Vou sim. Ela é minha propriedade, Griffin. A vida dela está em minhas mãos. E agora vou levá-la comigo.
Por que acha que pode vencer? Isso nunca passou pela minha cabeça. Então vai perder. Não. Vou sobreviver. Para onde Minuchoto levou minha filha? Vou para o inferno. Para onde? Para onde? Acabou de perdê-la. Ela estava te esperando. Polícia! Mãos na cabeça! Agora não. Eu estou ocupado. Mãos na cabeça agora! Está preso! Sei tudo sobre você. Quer que eu facilite pondo uma bala na sua cabeça? Você não me conhece. E não tem coragem para isso. Essa é a sua opinião. Eu estava errado. Mais um passo. Mais uma bala. Vai mesmo arriscar sua aposentadoria por isso? Nem pensar. Pode parar aí. Muito bem. Agora fique de joelhos. Bem devagar. Mas que surpresa. Acho que acabou de matar um tira. Pensei que tivesse levado uma bala na Colômbia. Eu a cuspi fora. Vamos terminar isso. É para isso que estou aqui. Parados! Emory! Meu Deus, Emory! Devíamos ter esperado. Tinha que estragar tudo. Tentou me fazer de mal. Não dá para seguir sempre as regras. Eu sei. Vamos, aguente firme. Eu vou chamar uma ambulância. Não. Eu estou aqui. Vai dar tudo certo. Pegue os cretinos. A droga. Eu tinha ingressos para o jogo dos Kings esta noite. Emily. Sam, sou eu. Griffin? Preciso de ajuda. Onde você está? Agora não, Sam. Por favor. Eu estou indo para aí. Estou esperando boas notícias. Você vai ter.
Charlie Black, com mais uma notícia. Hoje, no Clube Portão de Jade, um detetive da Homicídios foi morto no cumprimento do dever. A polícia divulgou uma fotografia do suposto assassino, que também é suspeito pela morte de Scott Denton, ontem à noite, diretor da tecnologia de memória virtual. O suspeito está armado e é extremamente perigoso. Volta aí para vocês no estúdio. Ele está fugindo. Eu nem comecei a agir. Não há tempo para estratégias ou vinganças pessoais. A filha dele é minha neta, você entende? Ele vem aqui pegá-la. Acabe com ele agora! Jesus Maria José. Sou eu mesmo, senhor. Ai. Parece que você perdeu uma guerra. Três guerras e eu venci. Ai, tem um kit de primeiros socorros aí. Me dá uma faca. Isso vai doer. Tudo bem. Ai, não. Desgraçado. Ai. Acho melhor você se entregar, filho. Deixe que o ajudem a encontrar a ele. Mas não posso fazer isso. Por favor, escute a razão. Sam, por favor, espere. Escuta, eu sei onde é o limite, tá? Eu fiquei nisso por um longo tempo, lembra? Eu vivi lá. Ei, calma, calma. Estou do seu lado, lembra? Talvez seja o único. Gostaria de poder fazer mais. Por que não descansa? Encoste e feche os olhos. Obrigado, Sam. Muito obrigado. Tá. Tenho de ir até a cidade comprar outra garrafa. O desgraçado sumiu. Polícia. Queria me ver, senhor. Sente-se. Prefiro ficar em pé. Viu, Emory, não era responsabilidade sua. Ele estava à frente deste caso, tomava as decisões. Não concordo com o que ele fez. Deviam ter pedido reforço antes de entrar. Não posso permitir que continue neste departamento. Com todo o respeito, senhor, meus superiores mandaram eu continuar com ou sem a cooperação deste departamento. Eu vou trazer o Griffin. Este ainda é o caso do detetive Emory. Quer pegar a máfia japonesa sozinha? Eu tenho 10 anos de treinamento militar e experiência no serviço secreto. Tudo bem. Mas quero cópias dos arquivos e informações que tem sobre Griffin em minha sala agora. Sim, senhor. Onde está o Minuchoto? Eu não sei. Ah, por favor, onde eu ele não está? Sei. Eu sei que você sabe eu onde não ele sei. Está. Será que eu pode não sei nada, onde é o Minuchoto? Ah, oi. Papai, papai. Emily. Emily. Se quiser ver a vida, esteja no Sam
Ei! Pacífico E18. Pacífico E18. Cara, será que você não está entendendo o que eu estou falando? Não é possível. Então sai daí. Deixa que eu dirijo. Deixa que eu dirijo. Chefe japonesa. Tecnologia da memória virtual. Um diretor morto. Emory. Salão de tatuagem. Portão de gente. Escola. Entregas. Médico. Peterson, Tenente Wilson. Que foi? Eu sei que você é muito ocupado, mas eu preciso acessar o computador hoje. Primeiro eu preciso rastrear um telefone e um endereço. Que coisinha mais linda. Sam! A coisa está queimando, não é, Griff? Parece que se esquivou de outra bala lá atrás. E era para você. Claro que pegou sua mulher e o Chico. Também era para você. Não, ele é meu. Minuchoto te contratou como limpador. Conveniente, eu diria. Não. Eu diria que foi suicídio. Ah, Griff. Nós dois somos imbatíveis. Somos imortais. Vocês dois vão ter uma conversa. Cala a boca. Acho que temos companhia. Que se dane. Falei pra ele não fazer isso. Thank you.
Você pode me dar apoio pelo ar? Não posso. Todas as unidades estão no ar. Desculpe, tenente. Capitão, eu os perdi. Arquivos da Yakuza. Ache o endereço de Los Angeles e Diego Minoshoto. Eu estou muito ocupado aqui, tenente. Vou precisar de um tempo. Me encontre esse endereço. Drive 45567. Preciso de muito reforço. Já estão indo. E sacos para mortos. Parece que é só você e eu. Cadê a minha filha? Eu não sei. Acho que despacharam ela para o Japão. Os europeus adoram garotinhos pequenos. Esse é o número 1000. Eu esperei um tempão para poder te matar. Acho que hoje é meu dia de sorte. Acredita mesmo nessa bobagem? Ah!
first to cut me. Get used to it. Ficar se escondendo atrás de uma garotinha, seu velho. Deixe ela ir, agora. Por que tem que ficar com ela? Minha filha está morta por sua causa. Não, foi por sua causa. Foi seu homem que a matou. Ela era Yakuza. Trouxe vergonha à família quando casou com você. Ela perdeu a honra. Não sabe o que significa honra. O seu orgulho criou toda essa matança. Você já viveu por um código de honra. Agora você vive por extorsão, drogas, a morte de mulheres e crianças. Você até fez sua filha morrer. E agora quer a minha. Emily não desonrou ninguém. O sangue dela não é puro. Não tem valor pra mim. Pra mim ela tem valor. Meus
dias como guerreiro estão acabados. Chega de matar. Se suicide. Você não pode me deixar desse jeito. Papai, eu fiquei com tanto medo. Agora acabou. Nós vamos para casa. Tudo bem. Está tudo acabado. Vamos embora. Inteligência naval. Não matem o Griffin. Quero falar com ele. Entendido, tenente. Quem é esse cara? Isso aqui parece uma zona de guerra. Tem muita gente morta aqui, tenente. Leve. Tenente, nenhum sinal do Griffin. Preste bem atenção. Se fizer o que eu mandar, eu não vou te machucar. Me dá a sua arma. Por que não deixo levar você e sua filha para o hospital? Parece mal. Eu me viro. Por que matou meu parceiro? Eu não matei. Minoshoto trouxe um especialista para me matar. Ele matou minha mulher, meu melhor amigo e seu parceiro. Eu sei quem você é, Griffin. Sou da inteligência naval. Eu te estudei. Como mudou de lado? Eu não passei. Mas que diferença isso faz? A diferença é que não somos bandidos. Você acha? Sabe, o governo te dará anistia se você contar seu lado da história. Comece de novo. Pelo bem de sua filha. Pare o carro. Abra o porta-luvas. A algema. Agora se algeme na direção. Não faça isso. Anda. Eu gosto do seu jeito. Mas não abuse. Vamos, querida. Vamos. Tá tudo bem. Quem sabe uma outra vez.